palavras delicinhas da internet. Meu nome é Marilyn Jean e hoje o assunto é bem polêmico. Vou conversar sobre um comentário aí da Roberta Miranda sobre a genitália do Whindersson Nunes. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então bora comigo que eu vou mostrar. Eu sempre deixo aqui embaixo, né, em box de informação, vários links, sendo que um deles aí é o Método Respeito, onde você vai ter dicas incríveis de como conquistar o grande amor da sua vida. Recentemente, o Whindersson Nunes postou uma foto aí peladão assistindo o Felipe Neto, que estava no Roda Viva, né? E a Roberta Miranda, ao responder um comentário que elogiava o bumbum do influenciador, disse o seguinte: é, mas dizem que o piu-piu é pititico. Risos, escreveu a cantora. Pode ser que ela estava brincando, enfim, estava só tirando uma onda, mas é um tipo de comentário interessante de se evitar, né? Porque não agrega em nada, fala de algo extremamente íntimo, né? E que não faz importância nenhuma, não modifica em nada. Qual é a diferença nas nossas vidas se o Whindersson tem um pênis grande ou pequeno? Depois, o Whindersson também chegou a comentar aí essa trollagem e falou: do nada eu sou uma vítima aleatória da Roberta Miranda de madrugada. E assim, de novo, por mais que seja uma trollagem, uma brincadeira, é um tipo de coisa que totalmente evitável, né? Eu acho que as pessoas, às vezes, nessa quarentena estão tão sem fazer nada em casa que ficam nas redes sociais escrevendo bobagens. E a gente tem que tomar muito cuidado, né? Porque, principalmente, pessoas públicas, né, gente? Que reverbera de uma forma muito maior, né? Porque uma coisa é um Zé da esquina twittar alguma coisa, falar alguma coisa, outra coisa é uma pessoa como a Roberta Miranda, uma cantora aí conhecidíssima, né, durante muitos anos. Então, tomar cuidado, e principalmente ao falar de coisas íntimas da genitália do outro, né, gente? E é um tipo de comentário até constrangedor, né? Mesmo de brincadeira, não faz sentido nenhum a pessoa comentar isso, né? Porque é totalmente desnecessário. A Roberta Miranda poderia tomar um chazinho de Simancol, iria fazer bem pra ela, né? Então, a lição que a gente pode tirar disso tudo é só tomar cuidado com o que a gente posta, né, nas redes sociais, pensar um pouco em como isso vai chegar no outro, porque às vezes você acha que é uma brincadeira, mas, pô, primeiro, é uma brincadeira de bom gosto? Já começa que já não é mais uma brincadeira de bom gosto, né? Então, assim, cada um também tem uma sensibilidade, sabe? É, tem coisas também que às vezes a pessoa tá num momento delicado. Tudo bem, eu sei que você não é responsável pelo outro, no sentido de que não tem como você saber qual momento que o outro tá vivendo, mas você é responsável por aquilo que você faz e pelas suas atitudes. Então, quanto mais a gente fazer coisas boas, falar coisas boas, coisas construtivas que vão ajudar na vida do outro de fato, melhor. E não coisas que podem chegar no outro e bater mal, o outro se sentir mal. Às vezes tem momentos da sua vida que você tá mais sensível, que você, sabe, coisas que você lê. Eu mesmo que produzo conteúdo, que na maioria das vezes eu leio as coisas, xingamento, eu nem ligo. Mas tem dia que você tá sensível, você lê alguma coisa, você fala, putz, toca em você de uma forma diferente, sabe? E não é só porque você tá anônimo na internet, você pode sair falando o que quiser. Internet não é exatamente terra de ninguém, né? Tem como você rastrear pelo IP da pessoa de onde saiu certas mensagens, enfim. Então é isso, vamos cuidar do que a gente posta, do que a gente faz na internet, porque faz a diferença, sim, na vida do outro. E você de casa, o que você achou desse comentário da Roberta Miranda? Me deixa aqui embaixo nos comentários, porque eu quero saber. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. Tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Apenas um clique, você já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais, eu vou ficar muito feliz de ter você comigo. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse seu coração gigante. Fique na paz e até a próxima. Tchau.